Bola Caipira, estamos de volta aqui na sua TV Net. E hoje recebendo a dupla diretamente de Tambaú, João Bruno e Thiago. Já não sei se é amor o que eu sinto no meu coração. Eu só sei que esse amor me envolveu, não sei dizer não. Se eu te olho, pinta um desejo no gosto doce do seu beijo, me acalma quando você vem me tocar. Chega perto, minha cabeça gira, sua voz é uma poesia e um beijo pra fazer meu mundo parar e te amar. Joy, estou enamorado por ti e não sei como explicar. Este amor que viene de dentro envolve um grande sentimento. Eu só sei te amar. Aê, começando. É só um esquenta, hein? É apenas um esquenta do que vem aí em mais um Viola Caipira. João Bruno e Thiago, prazer conhecê-los pessoalmente. Sejam bem-vindos ao Viola Caipira. O prazer é nosso, muito obrigado pelo convite. É muito bom estar aqui, né? O parceiro é meio mudo. É verdade que quem fala mais ganha mais também ou não? Ah, ganha muito. É. Eu vi as moedas caindo ali e falei, ah, deve ser, não, eu acho não. Que... Eu faço mais ou menos o papel do Marrone, eu toco o violão e mexo a boca. É. Só não pode fazer o papel que o Bruno fez lá, né? Não. Aquele sim, aquele é um mau exemplo, né? Eu acho que o artista ali, ele tem a sua vida social também, mas na hora do compromisso, o trabalho é trabalho, né? É um trabalho igual a qualquer outro, né? É um trabalho que tem que levar a sério. Nenhum de nós dois bebe, já pelo menos desse problema, né? Não vai passar. Ó, que maravilha. Graças a Deus, nenhum de nós dois bebe. De família, né? Acho que em casa. E vocês vivem hoje de música, tem atividades paralelas, o que vocês fazem? Não, a gente tem atividades paralelas, os dois também, os dois trabalham. Maravilha. Eu sou padeiro. Padeiro, que faço legal. Bom. E você? Eu trabalho em loja de imóveis. Legal, legal. São irmãos? São irmãos. Irmãos, maravilha. Qual a diferença de idade dos dois? 6 anos. 6 anos? 6 anos. E o gosto aí pela música, a formação da dupla? Conta um pouquinho pra gente como é que começou o projeto do João Bruno e Thiago. Eu, assim, do nada me deu vontade, porque em casa não tem ninguém que mexe com música. Eu fui o primeiro que começou. Eu comecei numa banda municipal, essas bandas de metal, banda de fanfarra, essas coisas. Aí eu passei pro contrabaixo, toquei com bastante gente. Até a primeira vez que eu fiz um show que foi filmado pela TV Net foi um especial do Los Borracheiros. Eu não sei nem quem deles que tem ainda da turma. Faz uns 12 anos atrás isso aí já, uns 10, 12 anos atrás. O Tonhão foi meio padrinho de vocês, então, vamos dizer assim? O Tonhão... O primeiro programa também que a gente fez foi com o Tonhão. Com o Tonhão. Foi o primeiro programa que maravilha. A gente fez. E já a dupla, então, está há quanto tempo junto? Uns 6 anos já. 6 anos, que legal. E, bom, a gente vê, são jovens talentos aí, e hoje o que predomina realmente é o sertanejo universitário. É o estilo de vocês também? O que vocês levam para o show? É, o principal da dupla é o sertanejo universitário, mas a gente faz um misto de tudo. A gente toca um pouco de sertanejo raiz, toca um pouco até de axé, pagode, que a turma gosta, né? O que pedir, nós tá tocando. Maravilha, é um show bastante versátil. E depois, inclusive, eu quero que vocês façam um trechinho do axé, que é interessante, na dupla sertaneja aí, fazer estilos diferentes. Olha, o pessoal comendo e mostrando pra gente, né? Isso que é duro, né? Faz 5 horas que tá gravando sem comer nada e fica mostrando comida, né? Isso é bom pra gente. Judiar, né? Judiar um pouquinho. Bom, vamos cantar a primeira música, então? Vamos. Vamos lá, Joãozinho. A minha memória reprisa em você tal qual uma dela. Sou a chama da vela que quase se apaga com o sopro do ar. E volto ao passado e reviro guardados um tanto de tudo. Foi saber de verdade que neste presente você não está. Apago as luzes e deixo a porta da frente encostada.
É que às vezes me perco no tempo, pensando que posso te esquecer. Em cada manhã é um futuro incerto que não atrai de volta, a bater nessa porta que nunca fechou pra você. Ou vem, nem que seja em sonho, vem. Eu te quero de qualquer jeito, eu te quero como for. Pois enquanto eu estiver sonhando, estará comigo. Entre os sonhos, o sonho mais lindo é viver esse amor. Apago as luzes e deixo a porta da frente encostada. É que às vezes me perco no tempo, pensando que posso te esquecer. Em cada manhã é um futuro incerto que não atrai de volta, a bater nessa porta que nunca fechou pra você. Vem, nem que seja em sonho, vem. Eu te quero de qualquer jeito, eu te quero como for. Pois enquanto eu estiver sonhando, estará comigo. Entre os sonhos, o sonho mais lindo é viver esse amor. Vem, nem que seja em sonho, vem. Eu te quero de qualquer jeito, eu te quero como for. Pois enquanto eu estiver sonhando, estará comigo. Entre os sonhos, o sonho mais lindo é viver esse amor. Tá aí, é o exemplo que o nosso programa revela e traz sempre talentos. Como é que faz para trabalhar de madrugada, tá sem dormir até agora, gravar essas horas à tarde e com esse vozeirão todo? Como é que funciona? Como é que faz? Ah, sei lá. Bom, não é brincadeira, não. Não é brincadeira. Trabalhou a madrugada aí, tá diretão, sem dormir nada, e vem gravar agora 4:30 da tarde com uma lua dessa e cantar desse jeito aí. Rapaz, que dom, viu? Parabéns. Obrigado. Parabéns. Isso é profissionalismo, realmente, né? É gostar, se dedicar. E a vida da gente, infelizmente não. A vida, ela pede para que você, quando para lutar alguma coisa, para alguma coisa, você precisa ter esforço, né? Tem que nunca desistir, como é que até gravamos com o cantor gospel aqui, dizendo na sua mensagem que as pedras, os obstáculos, eles estão aí a todo momento. E se a gente tem objetivo, tem que enfrentar, né? No colo da gente não cai nada, e quando cai é bucha. Não pode desanimar nunca, né? Não pode. Pode desanimar nunca. Ainda mais no meio da música, que não é um meio fácil, né? Não é. É uma estrada difícil. Muito concorrido, né? Muito concorrido. E como é que vocês procuram lidar aí com a concorrência hoje, com tantas duplas, e principalmente jovens duplas, né? Os medalhões aí, eles vão sobrevivendo, mas quem está começando tem uma infinidade. Como é que vocês procuram lidar com isso? A gente procura tratar todo mundo mais como amigo do que como concorrente. Tem espaço. A gente não pode um querer se jogar contra o outro. Que tem muita gente que quer tipo uma disputa, espaço, é o que acaba dando problema para todo mundo. Acho que se todo mundo se unisse mais, que o meio da música meio que não é muito unido, eu acho. Se unisse mais, era melhor. Você acha que esse meio é desunido? É um meio meio estranho, não é um meio muito... A gente faz muita amizade, mas também tem bastante gente ali que... Não é tão amigo assim, vamos dizer, né? A gente sabe como é que é. Esse meio é complicado. É complicado. Por isso que se você tiver o talento, já é meio caminho andado, né? É. Você se sobrevive com o seu talento. Não precisa ninguém estar te segurando aí pelas alças, né? Maravilha. Vamos cantar mais uma música? Vamos lá. Vai caprichada mesmo pro pessoal que tá acompanhando? Vamos.
viajando pra Mato Grosso, Aparecida do Taboado. Lá conheci uma morena que me deixou amarrado. Deixei a linda pequena, por Deus, confesso, desconsolado. Mudei o jeito de ser, bebendo pra esquecer, 60 dias apaixonado. Dois meses juntinhos dela eternamente serão lembrados. Pedaços de minha vida, lembranças do meu passado. Jamais será esquecida a imagem dela de um anjo amado. Dois meses passaram logo, é no copo que eu afogo, 60 dias apaixonado. Quem fala em Mato Grosso, eu sinto o peito despedaçado. O pranto rola depressa no meu rosto já cansado. Jamais eu esquecerei a Aparecida do Taboado. Deixei a minha querida, deixei minha própria vida, 60 dias apaixonado. Deixei a minha querida, deixei minha própria vida, 60 dias apaixonado. Williams Trindade, Viola Caipira. Tá aí, hoje no Viola Caipira, nós estamos recebendo a dupla João Bruno e Thiago. A produção buzinou aqui no ouvido, vocês cantam alguma coisa do Christian Ralph ou não? Só pra mostrar, aproveitar o espaço, Nova York, algo do... algo do tipo? Só um trechinho. Essa é a história de um novo herói. Cabelos compridos a rolar ao vento. Pela estrada no seu caminhão, cravado no peito a sombra de um dragão. Tinha um sonho, ir pra Nova York, levar a namorada, fazer seu caminhão voar nas nuvens. Mas enquanto isso na estrada, saudade vai, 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 saudade vem, vem, vem te buscar. Vai cantar bem assim no Viola Caipira? Pô, que legal, sucesso, viu? Que bacana ver um show versátil de dois jovens talentos. Só que eu fiquei curioso agora, quando vocês me disseram do axé, que vocês levam axé pro show de vocês, eu fiquei curioso para ver como é que é a dupla aí sertaneja fazer um ritmo, um estilo diferente. Vamos mostrar um trechinho também? Vamos fazer. Um céu sem estrelas, uma praia sem mar, um amor sem carinho, um romance sem par, carnaval sem festa, um jardim sem flor. É assim que eu me sinto, longe do meu amor. Como enganar um coração tão ligado nesse amor? Como viver a minha vida sem teu jeito sedutor? Não dá mais pra segurar, eu tô viciado em você. E não dá, não dá pra ficar sem te ver. Já estou ficando louco e não dá, não dá pra ficar sem te ter. Sou 100% você. Lele, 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 lele.
le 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 le. Vamos aplaudir. Se na gravação do programa já é um show, imagina um show propriamente dito, né? Parabéns, parabéns, obrigado, pelo obrigado, talento. Obrigado. Legal. Ó, eu vou servir para vocês uma ponta de peito. Acabou de sair do forno agora. Enquanto isso, vamos tomar uma água, refrigerante, e eu volto já já depois do intervalo, tá bom? Vamos lá. Vamos servir uma ponta de peito para a rapaziada aí, ó. Aquela feita no forno, mas não foi... Não foi a Valdenice não que fez, né? Foi a Cris e o Marcelo, isso. Que dependesse da Mara, mas nem a latinha vazia chegava aqui. Depois do intervalo a gente volta trazendo muito mais. Viola, viola caipira. No mundo dos negócios, segurança tem nome. SCPC. Informação tem nome. SCPC. Tecnologia tem nome. SCPC. Tranquilidade tem nome. SCPC. Serviço Central de Proteção ao Crédito. O maior banco de dados sobre análise de riscos e proteção ao crédito no Brasil. Este é um dos serviços oferecido pela Associação Comercial Empresarial de Santa Cruz das Palmeiras. Maiores informações, disque 3672-2302. Espaço Calister da Costa, local privilegiado para a realização dos grandes acontecimentos, tornando sua festa mais agradável e inesquecível. Aniversário, casamento, eventos corporativos e confraternizações. E também Espaço Calister da Costa Kids, um ambiente preparado para garantir a diversão da criançada, brinquedos e um ambiente fantástico, um lugar perfeito para a festa do seu filho. Espaço Calister da Costa, Lindolfo Caetano Dutra, 168, em Tambaú, 19-989-95-1629. Williams Trindade, viola caipira. Estamos aqui recebendo apoio especial da loja Bonadia, também apoio da Cris Marcelo, aquele churrasco gostoso para sua festa. Obrigado a Ivan Ferragens, a Solar Supermercado em Santa Cruz das Palmeiras e a Esporte Clube Vila Nova, também na vizinha Palmeiras. Artefatos de cimento Bonadia, lá no Jardim Bela Vista. Contamos com apoio de Porto Frios, na pessoa do Paulinho Tinete, o nosso melhor, muito obrigado. Agradecemos também ao Jailson do Supermercado União, loja 1 no centro da cidade, loja 2 no bairro Cristo Redentor. Tem pão quente todo dia, das 6 da manhã às 7 da noite. E a Conal de Contabilidade, na pessoa de Vander Ricardo Patrone, centro da cidade, Matias Cardoso. O telefone é o 3589-3900. Começou a ficar escuro já? Já não estou enxergando mais a letra, rapaz. Você vai ficando velho, é tudo complicado, né? A visão diminui, umas coisas já não são mais como era antes, né? Que coisa, né? Ainda bem que fizeram a paçoquinha, né? Que bom, até engasguei. Vocês, falando de doce, vocês gostam de doce? Como é que é? Procura manter a forma? Como é que é que se cuida do visual? Ah, não, tem que comer mesmo. Não vou perdoar, não. Eu sou uma pessoa assim, eu não como porcariada, mas na hora de jantar e almoçar, vou falar, não tem preguiça não, viu? Olha o tamanho do colega, você acha que é fácil manter? Tem que comer mesmo. Não tem preguiça não, é caprichado mesmo. Bom, nós estamos hoje com a dupla João Bruno e Tiago, eles são lá da cidade de Tambaú, estão se apresentando aqui no Viola Caipira pela primeira vez e mostrando aí um pouquinho, né, um pouquinho da história, da trajetória e também as músicas. Vocês têm um projeto de estar lançando um CD também, isso, né? Era um projeto que já era até para ter terminado, só que a gente foi colocando mais música no CD e foi demorando. Tá em projeto ainda? Tá em projeto ainda. Seria com música de vocês? Como é que é? É tudo música inédita. Legal. Tudo música inédita. Vocês escrevem? Tem umas músicas que foi o João que escreveu, né? Acho que tem uma minha e tem umas de um rapaz lá de Palmeiras, que eu não lembro o nome dele. Entendi, legal. E vocês gostam de quem? De ouvir quem cantar no gênero sertanejo? Eu gosto mais de raiz, eu. É. O João já gosta mais. Eu gosto do Gustavo Lima e Eduardo Costa. Gustavo Lima, bom, dispensa comentários. E você, qual que você gosta? Eu gosto de Tião Carreiro, eu gosto bastante de Zique Zeca, Zirizalo, Vieira e Vieirinha, tu gosta de umas coisas mais... Que legal, bacana. É mais...
É por isso que dá certo aí, né? Um mais atualizado, você com as músicas raízes, né? Aquelas que deram origem. Se tem todo esse pessoal hoje no sertanejo, mas começaram da música raiz, né? O início foi lá com a autêntica música sertaneja. Vamos cantar mais uma? Bora lá? No Viola Caipira, João Bruno e Thiago. Olha aí, o mundo girando e a gente se esbarrando outra vez. Olha aí, o meu coração indo contra a razão, o sentimento não se desfez, recaí. Quando te vi, a paixão veio à tona. Fui a nocaute, beijei a lona. O meu corpo tremeu, o tempo passou, a vida mudou, mas eu continuo seu. Ainda sou o mesmo, bobo apaixonado. Se eu estou errado, não quero nem saber. E eu só sei que a vida é mais colorida com você, com você. Ainda sou o mesmo, bobo apaixonado. Se eu estou errado, não quero nem saber. E eu só sei que a vida é mais colorida com você, com você. Yeah, yeah. Maravilha, vamos aplaudir os meninos aqui, ó, que vieram diretamente da cidade de Tambaú a brilhantar a gravação de mais um programa Viola Caipira. Gostaria mais uma vez de agradecer a presença de vocês, desculpar de alguma coisa, da demora, viu? Imagina. Vocês nos perdoem. E que vocês ficassem à vontade para deixar aí o telefone para contato, tem Instagram, tem WhatsApp, tem Facebook. Instagram, você tem Instagram? Eu não tenho Instagram, não. Ah, eu tenho. Facebook tá João Bruno e Thiago, a página, ou se não, João Bruno e Thiago, tudo junto, Facebook da dupla. O WhatsApp é 19-99308-5402 ou 19-99363-4318. É pelo WhatsApp que contrata vocês também? Qual que é o telefone? É o mesmo do WhatsApp. Mesmo. Vamos telefone repetir então? Isso. Vamos repetir? É o 19-99308-5402. Ou 19-993-634318. Para levar um show de qualidade para sua feira, para sua festa, aí para o seu churrasco, a gente recomenda João Bruno e Thiago, da cidade de Tambaú. Olha, bastante sucesso para vocês, viu? Que Obrigado. Padre Donizete possa abençoá-los cada vez mais. Amém. Amém. Vamos fazer a saideira? Finalizando o Viola Caipira com João Bruno e Thiago. Desse jeito eu ando, eu não sei se aguento mais de uma semana. A saudade é tanta, e no meio da noite o corpo reclama a falta de você, a falta de você. Vou jogar num canto, tô bebendo um jeito que eu não bebi. A saudade judia quando olho a última fotografia. Eu ligo pra você, eu ligo pra você. Tô gritando socorro, meu único pedido. Aquele amor gostoso, faz de novo comigo. Quero sentir seu cheiro, ver seu corpo suar. Então atende o celular. Tô gritando socorro, meu único pedido. Aquele amor gostoso, faz de novo comigo. Quero sentir seu cheiro, ver seu corpo suar. Então atende o celular.
assim nós finalizamos o programa Viola Caipira com a participação especial da dupla João Bruno e Tiago, lá da cidade de Tambaú. Eu gostaria de frisar também que a minha sogra, mãe da Vânia, dona Bernadette, trabalhou com o padre Donizete, inclusive aprendeu a cozinhar com ele, né? Então conheceu, conviveu na sua infância ainda com o padre Donizete. Vocês com certeza já são pessoas abençoadas, viu? Muito sucesso e muito conte obrigado. Sempre com Viola Caipira. Muito obrigado. Vocês também podem contar sempre com a gente, viu? Obrigado. E a gente vai agradecendo aos apoiadores, a Conaldi, na pessoa de Vander Ricardo Patrone, ao Supermercado União, a Porto Frios. Também agradecemos Artefatos de Cimento Bonadia, a Solar Supermercado e ao Esporte Clube Vila Nova em Palmeiras. Ivan Ferragens, a Cris e Marcelo, o melhor churrasco, a melhor festa para você e a Lojas Bonadia. Eles apoiam. Nós apresentamos e vamos finalizando mais um. Tira o papelzinho daqui, caiu tudo, Tonho. Acabou mais um Viola Caipira. A gente volta na semana que vem.